agradecer ao Hugo Mônica por essa provocação. Eu já venho, de certa maneira, trabalhando e tecendo certos olhares sobre essa produção recente, mas não especificamente com essa perspectiva de um olhar mais nacional, que é o que foi proposto nesse ciclo, iniciado há 15 dias atrás. Primeira menção honrosa, Grau, grupo de arquitetura e urbanismo, coordenado, não sei exatamente quem foi que escreveu, mas se não me engano, acho que foi Felipe Campelo, escritório que ainda hoje atua, Felipe Campelo e Ronaldo Lamour, mas cujo grande sujeito que estava por trás disso era Glauco Campelo, pai de Felipe Campelo. Glauco estudou no Recife até o final dos anos 50, mas ele terminou seu curso na Faculdade Nacional, no Rio de Janeiro, no final dos anos 50, de onde ele vai para Brasília, faz uma série de projetos em Brasília, volta para o Recife e nos anos 70 vai para a Itália, ser o arquiteto de obra de Oscar Niemeyer no Mondadori. A história de Glauco é muito longa, mas vamos interrompê-la aqui. Segunda menção honrosa, equipe coordenada por Francisa Toledo, formada nos anos 80, da qual eu fiz parte, e que a maioria dos seus arquitetos que participavam haviam se formado exatamente nesses anos 80. Em primeiro lugar, infringia uma norma específica da legislação local do edifício era tombado, e ele construía numa área que não era permitida por essa lei. O segundo lugar entra com ação jurídica sobre o primeiro. O terceiro contra o segundo e o primeiro. Em um determinado momento, a análise judicial determina que o vencedor é o terceiro, o segundo passa a ser a Grau e o terceiro passa a ser a nossa equipe. No final de um grande imbróglio jurídico, o vice-governador, que na época era governador em exercício, cancela o concurso. Resultado, nenhum administrador público no Estado quis empreender um novo concurso público, tendo em vista toda essa confusão jurídica que aconteceu. A tela está preta porque ninguém ainda hoje sabe ou nunca foi divulgado publicamente todos os projetos vencedores e os demais, a não ser no dia da abertura do concurso. Logo após, todos eles foram, por conta de todo esse imbróglio jurídico, não mais apareceram. Talvez vocês conheçam um dos concorrentes, o projeto do Brasil Arquitetura, que não foi premiado, mas que sim está registrado em várias publicações e discutido criticamente por vários colegas. Parque da Marineira reapresenta, ou renasce, ou traz novamente a possibilidade de uma discussão crítica entre arquitetos e uma possibilidade de renovação das ideias a partir de um concurso livre e público, como de resto me parece ser a melhor condição para a renovação de ideias entre os quadros técnicos e principalmente entre essa relação conhecimento público, conhecimento profissional e esse embate entre promotores e consumidores, digamos assim. Experiências, vamos dizer, negativas e a tentativa agora de reconstruir a possibilidade dos concursos públicos para a renovação dessas experiências arquitetônicas locais. Da Marineira, eu vou falar apenas de dois primeiros colocados, duas equipes pernambucanas, a primeira delas coordenada por essa equipe, de Celso Salles, Luciana Raposo, Carlos Cavalcante, Manuela Maia, todos formados na última década. Contando ainda com a participação de Mariana Ribas e de Christoph Jung no paisagismo. Essa equipe apresenta uma proposta interessante, eu vou falar rapidamente sobre a Tamarineira. A Tamarineira é uma. Ainda continua sendo um hospital de atendimento psiquiátrico, tem importância muito grande na história da medicina no Estado, porque o Ulisses Pernambucano desenvolveu nessa propriedade, nessa edificação, um procedimento de tratamento médico e de acompanhamento psiquiátrico dos doentes de uma forma inovadora, isso nos anos 20, final dos anos 20, começo dos anos 30, e que do ponto de vista da medicina no Estado é absoluta referência.
desde os anos 80 que essa propriedade vem passando por um grande interesse imobiliário, por se situar numa zona nobre e pela sua imensa dimensão e sua localização, seria um ponto excelente para a inserção de um shopping comercial, um grande shopping da zona norte do Recife. Foram várias tentativas, a última delas, muito recente, com a negociação da própria Santa Casa, que, de certa maneira, detém ainda a posse da propriedade, até que a prefeitura decide desapropriá-la e transformá-la nesse grande parque público. Claro que existem conjecturas relativas a essa decisão da prefeitura, particularmente por parte de grandes empreendedores da área de varejo, que não gostariam que essa área fosse transformada em um novo centro comercial, porque eles são proprietários de outros centros comerciais próximos e têm a possibilidade de construir um enorme centro comercial que deve ser inaugurado nos próximos meses, provavelmente agora em novembro, acho que no final de outubro vai ser inaugurado, na zona sul do Recife. O que a equipe propõe é uma abertura total da área, mantendo uma estação da Chest, uma subestação de rede elétrica, mas criando ou trazendo um antigo um riacho, que um trecho que ele é canalizado, entubado, vamos dizer assim, mas que, em certas condições, promove uma conexão direta dessa grande área com as suas áreas intervizinhas e uma perspectiva de entrada e que os próprios autores trabalham com a ideia do labirinto como uma metáfora do labirinto da mente. Como desvendá-lo, como trabalhá-lo, como compreendê-lo, como superar as grandes dificuldades que todos esses pacientes que estão aí dentro apresentam para o próprio corpo médico. Muitos desses concorrentes, inclusive, sugerem que alguns desses equipamentos continuem, caso de alguns não foram agraciados, mas de toda sorte, o que é relevante nessa proposta é a ênfase na preservação das edificações ali existentes. Notem que entre a Tamarineira e a Tacaruna, os elementos de relevância nos dois concursos é a conservação do objeto principal de interesse. No Tacaruna, uma antiga usina transformada em fábrica têxtil, aqui no caso, um hospital psiquiátrico, dois do século XIX. Em segundo lugar, uma equipe composta, dentre outros, por Luiz Moriel, Robson Canuto, Vera Freire e Chano Nascimento. Moriel se forma nos anos 90, junto com Vera Freire, Robson, Cristiano, já na década passada, 2000. Novamente, profissionais muito jovens e que classificam com ideias, com propostas que eu diria calcadas numa sofisticação na análise do problema e que não se atém simplesmente no objeto arquitetônico em si, mas aquilo que ele significa na complexidade do tratamento psiquiátrico que ele dá e na perspectiva de transformação do espaço e a sua relação direta com o tecido urbano. No caso dessa segunda proposta, eu acho que o que é de extremamente relevante, o tema desse segundo lugar, era a ideia de derrubar muros. E derrubar muros, nesse sentido, ganhava não apenas o sentido literal de destruir os muros e permitir que a cidade penetrasse nessa grande área livre, mas significava também utilizar o muro como elemento contentor, mas também como elemento plástico, um elemento delimitador e definidor de espaços dentro desse parque. Portanto, não é apenas uma questão metafórica, mas uma questão temática de produção de espaço e de concepção de elementos extremamente importantes que definiriam a própria característica do conjunto. Vencidos esses dois marcos, que aí eu ressalto exatamente essas duas ideias entre a conservação como tema central, e Hugo ressaltou
a existência de um centro de formação na área de conservação integrada, que é o SESC, vinculado ao nosso departamento, ao nosso programa de pós-graduação. Portanto, há consolidação cada vez maior de um número muito grande da concepção da conservação e de um grupo muito grande de profissionais que estão envolvidos diretamente ou indiretamente nessa discussão da conservação. E ela se dá não apenas por esse interesse, por essa necessidade do ponto de vista profissional de se discutir essa questão, mas também por uma avassaladora ação do capital imobiliário na substituição de uma produção arquitetônica de excepcional qualidade na região metropolitana do Recife por obras, digamos, de duvidosa qualidade, muitas delas calcadas no espírito da reprodução do capital, portanto, na definição de um produto específico para venda e consumo. Vamos explorar alguns desses campos, que no caso eu fiz alguns recortes específicos, porque o diário é longo, as anotações são várias, mas eu preciso recortá-las. E um recorte eu faço em quatro campos: o morar, o orar, o dançar e o renovar. Vamos primeiro para o morar. E no morar, eu começo exatamente por essa produção imobiliária que nós vamos encontrar particularmente em Recife, mas em muitas das cidades da região metropolitana e estendendo progressivamente para as principais cidades de porte médio no interior do estado, como Caruaru, o Agreste, Garanhuns, absolutamente desnecessários, existem edifícios em Garanhuns, edifícios em altura, 15, 20, 20 mais ou menos, e Petrolina, no sertão. Mesmo modelo, exatamente o mesmo produto. Esses exemplos poderiam ser quaisquer outros, mas a perspectiva é mostrar para vocês que dentro dessa última década, mas particularmente a partir dos anos 90, constrói-se um produto imobiliário que, surpreendentemente, cresce ou cresceu de uma maneira absurda exatamente quando ela deixa de receber as benesses do Estado com seus fundos de financiamento extremamente generosos. E o sistema passa a depender de si próprio, seja por financiamento direto, seja por sistemas de condomínio ou de ações condominiais, né? de construção de edifícios com o pagamento ou com o envolvimento de um número de pessoas em regime condominial. No Recife, isso significa que, com a sua pequena área, Recife tem praticamente 218 quilômetros quadrados, com infraestrutura frágil, mas que dentro da região é o lugar onde você quer morar. O metro quadrado vale muito, a reprodução desse metro quadrado é fundamental para garantir essa reprodução do capital. O que nós vemos são variações do mesmo produto, mas essencialmente com características que vão sendo adquiridas ao longo do tempo para permitir que esse objeto, que ele é bastante semelhante um ao outro, ele comece a adquirir capas distintas para que ele pareça diferente um do outro. Mas, em essência, ele é exatamente o mesmo objeto, independentemente da sua situação ou independentemente das suas proporções de área. Esse é um caso curioso que o sujeito oferece à construtora C. Cruz, apresenta a possibilidade de vários tipos de apartamento, mas o extremo maior, que aqui em São Paulo também existe experiência dessa natureza, em que se oferece o plano absolutamente livre e o sujeito que compre faça o que quiser dentro dele. Não é preciso demolir, não é preciso fazer nada, mas simplesmente ele recebe o piso como se fosse um terreno a ser explorado no futuro. Essa situação é curiosa quando a gente começa a comparar com experiências do mercado não imobiliário, vamos dizer assim, mas remanescente dos conjuntos do BNH. Esse aqui é o Coab
que fica na periferia do Recife, curado, e que apresenta uma das situações que eu não me canso de mostrar sempre que eu tenho a oportunidade. Esse é o conjunto velho e generoso Bloco H, tão criticado por várias gerações de arquitetos, como sendo opressor, repetitivo, etc., mas que eu costumo chamar o Bloco H como sendo um representante exato da ditadura da geometria. Ele é, de fato, o melhor, o mais econômico para obedecer ou para atender a determinados objetivos, independente da ideologia de quem o faça. A direita, uma maneira extremamente genial de quem mora nesse conjunto, dentro de uma relação de forças absolutamente distante daquele quadro que nós acabamos de ver, em que é possível negociar entre seus moradores a construção de um objeto inteiramente novo, e olha que com certa erudição, cuja construção se dá, esqueça esse pavimento inferior, pavimento térreo, mas ela se dá diretamente do térreo do segundo pavimento. Eu tenho uma série de pilares que elevam a edificação e ela começa no segundo pavimento. E a partir daí eu tenho todo um cenário com um certo rigor compositivo. Janelas de esquina, só faltava ser as janelas serem quadradas aqui para a gente definir claramente em que sentido, que origem essa edificação, de onde ela parte. Hoje ela deve estar já devidamente completa. Um colega tem uma fotografia desse período, dessa edificação antes da construção do térreo, e provavelmente ela já foi completada nessa, vamos dizer assim, dessa negociação entre os diversos moradores desse conjunto. Eu gosto de tratar novamente, né, tratando o Bloco H, porque ela tem sido o módulo ou a solução escolhida pela Prefeitura do Recife nos últimos anos para a resolução dos problemas habitacionais da cidade. Eu diria que da arquitetura extremamente infeliz quando comparada a essa solução absolutamente feliz proposta de lei. Alguns arquitetos vêm hoje envolvendo, e aí eu vou fugir um pouco dessa, de uma certa cronologia, eu estou trabalhando construindo a narrativa que ela é um pouco turbulenta desse período dos últimos 10 anos. Essa é uma proposta de um conjunto de arquitetos que atua em Caruaru, o Giral Arquitetura, de um conjunto que se enquadra, ou que vem sendo financiado, foi financiado pelo Minha Casa Minha Vida. Eu fiz questão de mostrar porque nem tudo está perdido. Alguns conjuntos que têm sido financiados pela Minha Casa Minha Vida merecem um pouco de atenção. E esse é um deles. Essa é uma proposta para Caruaru, na sua periferia, extremamente singelo, sem grandes sofisticações do ponto de vista construtivo, mas com certo refinamento e que, com a guarda, vamos dizer assim, própria do que se faz na região, mas também com um apelo compositivo por parte dos arquitetos, com um carinho muito grande. Eles levam esse projeto a ferro e fogo. Eles querem demonstrar que é possível, dentro dos orçamentos pequenos e das grandes restrições, produzir uma arquitetura, um conjunto razoável para a moradia, sem necessariamente a repetição sistemática daquilo que nós vimos anteriormente nessa situação. Ainda nesse período, nós vamos encontrar algumas experiências extremamente curiosas de alguns arquitetos que procuram fugir ou procuram associar de maneira mais sofisticada esse conhecimento, vou de novo colocar entre aspas, leigo, muito próximo daquelas experiências ou daquelas reformulações dos conjuntos habitacionais. Eu mostrei exatamente aquilo mais sofisticado, existem várias outras formas de atuação, de intervenção desses conjuntos habitacionais. E com uma certa predileção para a leitura de histórias em quadrinhos. Luiz Moriel, formado nos anos 90, tem tido uma atuação extremamente curiosa, importante no Estado, atuando dentro do campo da conservação até projetos habitacionais de diversas naturezas. Essa é a casa dele, não mais, ele trocou por outra em Olinda, saiu da sua residência e foi morar na residência do século XVIII, século XIX, desculpa. Mas que também coincide, vamos dizer assim, com a tentativa de alguns arquitetos de
explorar uma arquitetura mais expressiva, esse é do arquiteto, do escritório de arquitetura FM, do titular Alberto Montezuma, que todos devem conhecer um pouco mais, de residências em Itamaracá, em que se procura, vamos dizer assim, estabelecer um cenário um pouco distante daquela arquitetura de certa nobreza que a experiência modernista pernambucana ressaltou, mas que evidencia o que ele chama de fragilidade da mão de obra, da oportunidade de construir edificações que não são necessariamente refinadas no trato do detalhamento construtivo, mas expressivas nas suas partes constitutivas. Com isso, o que nós começamos a nos aproximar e a fugir daquilo que nós tínhamos apresentado como cenário de roteiro, é nos aproximarmos desse cenário praiano. Nas últimas duas décadas, o cenário de ocupação do litoral nordestino, de uma maneira geral, se alterou sistematicamente. Se antes o litoral nordestino era predominantemente ocupado por moradores da região, ou por, principalmente para veraneio, em alguns casos, no caso do estado de Pernambuco, o loteamento do seu litoral foi extremamente... ocorreu ainda, eu diria que nos anos 80, nós tínhamos quase 80% do litoral pernambucano praticamente loteado. Nos anos 90, a Europa descobre o Nordeste. Passagens mais baratas, acesso fácil, dinheiro na origem, terreno baratíssimo no Brasil. Muitos desses terrenos foram adquiridos e muitos investimentos no campo turístico começam a se proliferar no litoral pernambucano, e eu diria que não tão grave quanto no litoral do Rio Grande do Norte, em que grandes propriedades foram compradas por grupos hoteleiros italianos, espanhóis e portugueses, seja para a construção de hotéis, resorts ou grandes condomínios, inclusive alguns que haviam sido alardeados pela mídia, onde se falaria exclusivamente italiano, inclusive seus funcionários. Em certo momento, eu começo a agradecer que a crise europeia tenha chegado em 2008 e muitos desses empreendimentos não tinham explorado, principalmente algumas praias magníficas no litoral de Alagoas, e a última praia, digamos, virgem do litoral pernambucano, a Praia de Porto, não Porto de Galinhas, mas mais ao sul, Praia de Porto, que permanece ainda intocável, mas cujo empreendimento espanhol previa parque hotéis, resorts, residências e condomínios. Ainda está lá, não sei até quando. Com isso aparecem novos clientes. Zé Arquitetura e Planejamento do Recife constrói essa casa no litoral de Alagoas, na praia de Patacho, para um casal de ingleses. Essa é a primeira casa. Já construíram a segunda e já tem novas encomendas. São residências que são alugadas por internet. Se vocês quiserem, eu posso até passar depois o site. Fim de semana extremamente agradável. Em período de inverno ou no nosso período chuvoso, é extremamente barato, não vou ganhar nenhuma comissão por isso, mas notem que o que essas casas começam a apresentar é uma linguagem em que procura alinhar algumas dessas características de um certo, vamos chamar assim, de um certo paraíso perdido, com uma concepção arquitetônica extremamente rica do ponto de vista da reutilização de alguns dos materiais ou de alguns dos componentes arquitetônicos de um passado muito recente. A exploração extensiva dos elementos vazados não está muito evidente, mas os ladrilhos hidráulicos também percorrem a casa inteira. É um conjunto extremamente interessante. Os arquitetos que capitaneiam esse projeto, Múcio Jucar e Noé Sérgio, têm tido experiências extremamente interessantes nesse sentido. Mas, paralelamente a isso, nesse mesmo período, o mesmo litoral vem sendo ocupado em outras faixas,
por obras de ilustres arquitetos modernos como Bossoy, Carlos Fernando Pontual, ou situações experimentais como essa em Fernando Noronha, feita por Milton Butler, para abrigar moradores transitórios, feitos com uma técnica desenvolvida por um dos moradores da cidade. As paredes são feitas em latas de bebida, segundo alguns, de cerveja, adequadamente dissolvidas antes. Já voltando para o centro, ou para o Recife, o Norte, ficou com o Iali errado, escritório do qual Chico está aqui presente, mas que faz parte Bruno, e Bruno Lima e Lula. Oi? Lula. E Lula. Essa é uma casa que foi premiada e vem sendo divulgada extensivamente, uma casa que fica no bairro do Derby, e que ela foi concebida toda em madeira, extremamente bem elaborada do ponto de vista do seu modelo de construção e de, vamos dizer, pré-produção, e que, dentro de um cenário de altíssima densidade do Recife, esse é quase como que um oásis dentro desse conjunto extremamente nebuloso, futuro, de edificações ou de ruas extremamente densas do ponto de vista da sua verticalização, e com um dos problemas mais graves dessa verticalização, ou desse regime condominial vertical, um hiato. O parcelamento urbano do Recife nunca foi muito generoso para esses empreendimentos. Particularmente quando a gente chega nesse momento de produção de grandes imóveis, tendo que lembrar que o custo condominial, manutenção condominial, aumentou bastante, ou seja, o valor do empregado que funciona no condomínio aumentou muito do ponto de vista do salário mínimo, e não, o condomínio provavelmente tem 3 ou 4 funcionários fixos, uma série de outros custos, e uma das soluções que mais tem tido sucesso no mercado são as edificações com mais de 40 pavimentos, ou seja, 80 apartamentos em cada condomínio, e que oferece dentro dele uma série de usos que anteriormente eram oferecidos pela cidade. Nisso há um discurso de que, vivendo em condomínio, foge-se da violência urbana. Portanto, edificações construídas num cenário em que o parcelamento urbano é extremamente pequeno, permite, eu preciso remembrar lotes, construir em grandes áreas, portanto, em certas vias, eu passo a ter, ao invés de 10 portas voltadas para a rua, apenas uma, que é aquela de acesso para o condomínio. E para a proteção dessa vida condominial, eu construo altos muros. Portanto, a cidade vai se transformando cada vez mais em vias de passagem e não vias de convívio coletivo. E os condomínios se reproduzem essa lógica de mercado, porque ela é fácil de ser vendida, mas na realidade o que eu faço é dar o tiro no meu próprio pé. Porque quanto mais eu construo modelos dessa natureza, mais insegura a cidade será. E vive o mercado imobiliário, que com isso ele ganha o seu dinheiro com maior facilidade ainda. Ainda dessa mesma linha, voltando para o geral, essa é a casa de Pablo, um dos arquitetos que fazem parte do escritório. E Pablo trabalhou muito tempo como estagiário e depois como arquiteto no escritório de Van der Kolk Tinoco, um dos arquitetos da segunda geração de arquitetos modernistas de Pernambuco, formado no final dos anos 50. E Pablo traz essa experiência com Van der Kolk, mas com um cenário próprio do seu próprio punho, vamos dizer assim. Essa é a casa quase em conclusão. E rebatendo no outro sentido, voltando agora para o cenário praiano novamente, essa é a Praia do Paiva, na região sul do Recife, entre Jaboatão e Cabo, Santo Agostinho.
o grande empreendimento que teve seu lançamento feito não em Recife, nem tampouco em Jaboatão, nem tampouco no Cabo, muito menos em São Paulo, no Rio de Janeiro, mas em Lisboa, cuja perspectiva era que lá fosse feita a compra de todos esses imóveis. Era a busca do capital europeu para a residência de veraneio, ou principalmente de aposentadoria, que era um investimento muito comum feito por europeus. Esse conjunto é um condomínio fechado, essa ponte de acesso foi a primeira PPP no estado. Ela hoje, para você passar por ela, você paga pedágio. E esse é o conjunto planejado com o sistema viário, a constituição de uma série de glebas, com uma dificuldade absolutamente imensa de qualquer sujeito chegar na praia. Vale salientar que é proibido estacionar nessa via. Portanto, se eu pagar o pedágio, passar por essa via, quiser parar na praia do Paiva, eu não vou poder parar nunca. Esse é um condomínio curioso, porque se nos anos 50 se eu fizesse parte dessa classe, uma classe média intelectualizada emergente, que deu suporte a essa produção magnífica de arquitetos modernos puderam produzir no estado, eu iria bater na porta de Amorim ou de Borsoi e dizer: você pode fazer uma casa para mim? Como aqui, possivelmente, para vários arquitetos, para Artigas, ou tantos outros, aqui eu compro o meu terreno e eu escolho entre 5 obras produzidas por 5 arquitetos ou 6 arquitetos, e eu digo: eu quero a casa A do arquiteto tal. Como se eu estivesse comprando um apartamento projetado anteriormente por um arquiteto X determinado pela minha incorporadora. Há uma distância muito grande entre aquela experiência anterior e essa. Mas alguns arquitetos são os mesmos. Vou passar adiante. Essa obra é de Borsoi. Ele foi um dos arquitetos convidados. Além desse, Vital Pessoa de Mello, Jerônimo Cunha Lima, Castanho Pontual, dois arquitetos do sul do país. Quem obteve o maior número de casas compradas? Pode escutar? O velho bom Borsoi. Foi ele que vendeu o maior número de casas. Isso deve significar alguma coisa. Segundo campo, Horácio. E aqui eu quero mostrar duas posições extremamente díspares. Primeiro, um concurso recente promovido pela Assembleia de Deus. A Assembleia de Deus construiu, no começo dos anos 70, uma obra de extrema qualidade, projetada por Francis Benson e Marcos Mendes. Esse edifício ainda está lá, o templo ainda está lá, o templo todo em concreto, excepcional, em bom estado de conservação. No entanto, a construção de um novo templo foi solicitado principalmente para abrigar uma população cada vez maior de fiéis. Esse conjunto, essa edificação foi ganha por uma equipe coordenada, vamos dizer assim, por Marco Antônio Borsoi, mas que conta com dois arquitetos extremamente jovens, Robson Canuto e Fábio Cordeiro, formados nos últimos anos, nessa última década. Vamos explorar um pouco esse edifício. Fica no centro da cidade, próximo ao Parque 13 de Maio, e do lado oposto a ele, Faculdade de Direito, edifício tombado, construído no começo dos anos, começo do século passado. Vamos falar um pouco em números. Esse é a Avenida Mário Melo. A legislação urbanística permite que seja criada uma galeria sobre a via pública. E tendo em vista a demanda diária, é isso que os arquitetos apresentam.
uma grande galeria que promove a circulação dos sujeitos, dos fiéis, dirigidos diretamente para o interior do templo, por sobre a via, e que, como podem perceber, estabelece uma certa relação de escala com um conjunto também muito importante para a cidade, com isso que eu ia ter, no concurso público de projetos, concurso nacional de projetos dos anos 50, no conjunto educacional, que foi ganho por Marcos Domingues e por Carlos Falcão Correa Lima, dois arquitetos de Recife, formados nos anos 50 também. Falando em números, 4, 13 de maio, a igreja, o templo original, um conjunto de armazéns que foram vendidos, foram adquiridos pela Assembleia de Deus, armazéns que formam parte, que fazem parte de um conjunto de edificações obsoletas pela modernização das instalações portuárias do Recife, e que por uma condição de escala, vocês já começam a perceber a magnitude desse projeto. São 30 mil fiéis, um estádio de futebol, 30 mil fiéis desse tempo. A resolução do projeto segue de maneira, vamos dizer assim, semelhante ao templo de Svensson e de Marcos Domingues, mas com uma certa simplicidade do ponto de vista espacial. O que é de relevante, nesse caso, é essa transição feita diretamente vinculada ao espaço público, vamos dizer assim, e esse grande espaço desnudo, como sim faz parte da maioria dos templos evangélicos. Esse conjunto, descrito agora com maior peculiaridade, leva em consideração também a construção de um edifício garagem, exigência da prefeitura, e claro, 30 mil fiéis, por prova, nós teremos um fluxo muito grande de veículos privados. Essa última visão do conjunto mostra o impacto que ele terá naquilo que nós chamamos no Recife já de polo evangélico. Existem vários templos evangélicos nessa região, porque exatamente uma área com um grande número de armazéns que gerados obsoletos do ponto de vista da redução da atuação da atividade portuária, baratos e grandes suficientes para abrigar um número muito grande de fiéis. Mudando de escala, mudando de autores, mudando de geração. Antes disso, mais uma vista. Agora, vista noturna. E agora, o que interessa? Mudando de escala e de geração. Capela Nossa Senhora da Conceição, Paulo Mendes da Rocha e Colonelli, uma demanda da família Brennan, mais particularmente da família de Francisco Brennan, todos devem conhecer, o grande artista plástico pernambucano, por uma proposta muitíssimo curiosa. Nas terras de Brennan existia uma edificação que estava abandonada e o interesse era a construção de uma pequena capela. Essa edificação, que está demarcada por essa alvenaria branca, e que Paulo Mendes da Rocha e Colonelli completam com algumas arcadas em concreto para enquadrar algumas dessas esquinas ou estabelecer alguns limites que eles acharam necessários. O interior da edificação, construída em alvenaria mista, é removida toda a alvenaria, toda a argamassa, de tal maneira que esse contraste entre o exterior branco, revestido por argamassa e pintado, e o interior bruto, nas suas partes constitutivas da alvenaria mista, estabeleçam esse contraste necessário, vamos dizer assim, e essa união de linguagens com a introdução de dois componentes, duas colunas, uma laje.
colocados de maneira absolutamente feliz, sofisticada, para criar aquilo que eu chamo de espaço litúrgico. E vamos ver como é que se faz. Do lado, na imagem à esquerda, notem que eu tenho uma separação entre esse casco exterior existente e uma película de vidro que forma esse espaço interior, vamos dizer assim, mais restrito, mas que havia sim interesse necessário da colocação dessa película de vidro, primeiro porque os espaços como vocês sempre estavam sempre abertos. No Recife chove muito, choveria aí dentro. Segundo aspecto, existe um sistema de ar-condicionado que também precisaria, que ele é insuflado pelo piso, que precisaria de uma certa barreira para ter esse colchão frio aí embaixo. Mas veja, o que eu tenho aqui é um nártex. E essa primeira coluna, ela funciona como o velho e bom paravento. É ele, é ela, que a estabelece duas entradas, à esquerda e à direita. Quando eu entro, me aproximo, e quando eu entro na nave, ela já está partida. Direita e esquerda, circulação central, do lado oposto, a segunda coluna, que é uma coluna altar. É ali onde está a imagem votiva, Nossa Senhora da Conceição, uma belíssima peça de Brennand. Quando eu me volto, a coluna, que é a coluna para vento, é a coluna couro também. Então são dois elementos que são elementos de suporte estrutural, mas ao mesmo tempo são elementos clássicos da arquitetura religiosa. Esses dois componentes que invadem o espaço pré-existente são suficientes para definir que esse é um espaço sacro. Até a pia batismal e a torre cimeira, agregada ao nosso ladrão, afinal de contas essa laje que está em cima é uma laje coberta d'água, para permitir justamente a estabilidade desse estrutura em concreto, e como chove muito em certas épocas do ano, essa água cai caudalosamente aqui embaixo da torre cimeira, trazendo um barulho ainda mais típico da nossa região. Terceiro campo, como é que está meu tempo aí? Dançar. Dançar aqui tem dois sentidos. Essa boate Nox, projetada pelos arquitetos do escritório Meta Arquitetura, durante alguns anos foi o marco central de uma subcultura urbana daqueles que trabalham na música eletrônica, gostam da música eletrônica, vivem a night eletrônica. Muitos DJs europeus e americanos estiveram aqui. Isso se transformou em um ponto de referência. Sua arquitetura tem posições inovadoras, a utilização da estrutura metálica a suporte do lado externo, trabalho forte com iluminação, internamente todo um traçado com placas e figuras que se alternam a partir de um jogo de iluminação que acompanha o ritmo da música. Existe um trabalho de luminotécnica agregado à arquitetura que torna o edifício uma espécie de máquina pulsante cujas superfícies foram concebidas para refletir e multiplicar essa sensação. O edifício dançou, não existe mais. Teve o seu tempo de existência, de pique, de grande desenvolvimento e envolvimento dessa comunidade técnica, de recursos obtidos ou retorno do parte do empreendedor, mas o terreno vale mais do que isso. E ele está sendo explorado para outros fins. Vale salientar que talvez nesse sentido, dos projetos até agora explorados, é aquele que mais se aproxima dessa concepção que alguns críticos e teóricos contemporâneos procuram descrever o que seria uma arquitetura contemporânea. Que seria aquela que trabalha
os meios inovadores da tecnologia, dos desenhos ou da produção CAD/CAM, desde o seu, da sua concepção até a produção das chapas, teoricamente trazidas ou levadas para a tecnologia CAD/CAM. Então seria talvez dentre elas aquela que mais se aproxima desse conceito de arquitetura contemporânea. Quarto campo, renovar, esse é o mais longo, por isso que eu pergunto que horas são. 11h30, então eu vou correr muito. Renovar entra nesses grandes programas de operação urbana. Oi? Tá bom. Então deixa eu correr até meio-dia. Tá bom. Tá. Esses grandes projetos, que são objeto de grandes operações urbanas, que se vem se espalhando no Brasil inteiro, a Recife tem, nos anos 2000, um marco inaugural, que é o grande projeto de Recife Olinda, que se fundamenta em uma série de projetos ou de planos estratégicos que vem no final dos anos 90 e no começo dos anos 2000, principalmente o Metrópole Estratégica desenvolvido na FIDEM e a Fundação de Planejamento, a Empresa de Planejamento do Estado, e que sempre teve nessas duas posições, e exatamente nesse projeto em Recife Olinda, a presença de Adélia Reinaldo, urbanista formada em Recife, mas com doutorado em Barcelona, sob orientação de Sabatelli. A Adélia tem tido um papel extremamente importante no Recife desde os anos 80, quando ela passa a trabalhar na prefeitura da cidade do Recife e atua na AMA, em desenvolvimento de uma série de políticas de preservação no município, e também contribui na formação de uma legislação particular do Recife, que é o imóvel especial de preservação, que eu não vou ter tempo de explorar isso hoje, mas sim hoje à tarde, no possível debate que a gente vem a tratar. O projeto de Recife Olinda foi uma proposta desenvolvida pelo governo do Estado na tentativa de criar aquilo que se chamava, o que os autores chamavam de território de oportunidades. Na realidade, o que nós temos aí no Recife Olinda nada mais é do que a repetição de uma série de outras operações urbanas ocorridas no mundo, para ocorridas nas décadas anteriores, para valorização daquilo que a gente chama de frente d'água. Nós vamos encontrar em vários lugares. Boston, Londres, Sydney, etc. Docklands, por exemplo, talvez seja o caso mais interessante deles. Aqui são identificadas grandes propriedades do patrimônio da União, Marinha, Porto, Refessa, Rede Ferroviária, já decadente, e uma grande frente d'água que começa nas colinas de Olinda e termina aqui embaixo, no Parque dos Manguezais, emoldurada pela Brasília Teimosa, e obtendo todo esse conjunto de áreas molhadas pelo mar e por esse estuário de vários rios que formam essa planície recifense, que eu costumo chamar de terras quentes e úmidas. Vou mostrar rapidamente o que foi proposto naquele período, entre 2005 e 2008, num consórcio que envolveu a Expo, empresa portuguesa, responsável pela administração e pelo projeto de administração da Expo em Lisboa. O arquiteto que capitaneou esse projeto, Vassalo Rosa, trabalhou em conjunto com a equipe local coordenada por Adélia Reinaldo, mas que envolveu uma série de arquitetos contratados pelo próprio governo do Estado, mas também arquitetos da Prefeitura de Olinda e da Prefeitura do Recife. Depois eu posso passar com calma, talvez hoje à tarde, o nome de muitos desses técnicos que participaram dessa equipe. O primeiro projeto é aquele que fica entre Olinda, Patrimônio, e Recife. Esse é o complexo de Salgadinho, que fica numa zona que é determinada como zona de cone de proteção por parte do IPHAN.
A ideia é proibir que sejam edificadas quaisquer objetos, edificados quaisquer objetos que venham a gerar uma dificuldade ou uma obstrução para as colinas históricas de Olinda. O que se propõe nesse período é a manutenção de algumas dessas vistas e a construção de alguns objetos e que geraram polêmicas muito intensas, não só junto com os órgãos de preservação, mas também junto aos técnicos de diversas áreas da cidade, seja da Prefeitura do Recife, Prefeitura de Olinda e universidades, etc. O segundo ponto de intervenção é na Bacia de Santo Amaro, na área da Marinha, da Vila Naval, em que se propõe uma verticalização com a troca com a Marinha, portanto, muitos das unidades de moradia residenciais, terras, unidades habitacionais, seriam transformadas em edifícios, mas eu teria um conjunto empresarial de moradia agregado a um grande shopping, que é o Shopping Tacaruna, e ali atrás está o nosso Centro Cultural Tacaruna, ainda por ser feito. É uma zona com grandes áreas pobres e que no projeto já se prevê, em todo ele, sempre intervenções que promovam essa melhoria das condições da população residente, da população pobre na área envoltória. Essa era sempre a contrapartida social desse grande empreendimento, dessa grande operação urbana que seria feita no Recife. No porto do Recife, o pressuposto era o porto deixará de funcionar. Em um dado momento, essas terras deverão ser ocupadas. Da mesma maneira, grandes centros empresariais e o Casa Estelita, com um complexo de grandes torres, essas duas torres já em construção no período, são chamadas torres gêmeas, que no começo dos anos 2000 passaram por uma querela jurídica enorme, porque elas foram construídas, eu diria, a uns 5 metros do limite da bacia do Pina, portanto, contrariando as legislações federais referentes ao afastamento necessário das edificações junto aos cursos d'água. Uma querela jurídica que demorou vários anos, mas no final as torres estão construídas e elas vieram a perturbar uma das paisagens, eu diria, mais características da cidade. Se vocês tiverem a curiosidade de olhar uma gravura de Franz Post, que ele desenha justamente desse ângulo que olha para o bairro de São José, e compará-la a uma fotografia do Recife nos anos 90, anterior a essa imagem, obviamente elas não serão iguais, mas certamente quem olhar para Franz Post e olhar para essa fotografia vai dizer é o mesmo lugar, que a marca da paisagem é tão forte que é impossível você não observar que elas falam e que retratam o mesmo lugar. O que antes era figura passou a ser fundo, com essas duas grandes torres que agora traçam esse cenário e apagam Franz Post da história. Essa grande proposta do Recife Olinda, claro, não era para ser construída de uma única vez. Na realidade, o que se imaginava era a constituição de uma empresa mista da qual fariam parte Governo do Estado, Prefeitura do Recife, Prefeitura de Olinda, e os parceiros privados que receberiam essas terras em comodato, particularmente, não seria exatamente comodato, mas seria em transição entre o processo especulativo, construtivo e de venda. Um processo comum nessas operações urbanas consorciadas, mas extremamente discutíveis do ponto de vista da mais-valia adquirida por esse grande capital que aí interviria. Por isso, essa grande preocupação desse grupo em estabelecer investimentos maciços, eu diria percentuais, diria assim, nas áreas sociais. Eu não mostrei aí, mas existem vários investimentos em diversas áreas pobres, nesses limites, nessas bordas dessa frente d'água. Com a mudança de governo, Zeca Brandão assume o que seria essa coordenação,
mas que muito rapidamente esse projeto Recife Olinda ele deixa de existir como tal, e a diretriz tomada pelo governo do estado é executar aquilo que for possível e executar aquilo que for mais adequado dentro da dinâmica que o novo estado estabelece. Uma delas é que o novo estado estabelece, uma delas é que o Porto do Recife não vai se acabar. Muito pelo contrário, ele começa a receber investimentos muito grandes na especialização de certos produtos, comparativamente ao grande porto industrial de Suape, localizado ao sul, agora com uma refinaria de petróleo em construção e todo um parque industrial que se edifica agora, prometendo aí essa grande revolução econômica que já se dá no estado. É alardeado o Brasil inteiro e Pernambuco é o estado que tem o maior índice de crescimento do país, crescimento do ponto de vista econômico. Eu vou mostrar apenas uma dessas propostas desenvolvidas pelo Núcleo Técnico de Operação Urbana, coordenado por Zeca Brandão, e que se refere exatamente àquela proposta junto ao Porto do Recife. E vai tratar exatamente dessa borda marítima, onde eu tenho os armazéns, hoje todos eles obsoletos. Essa é a proposta desenvolvida pelo Núcleo. Aqui nós temos o velho núcleo histórico da cidade, transformado no começo do século passado por um traçado radial, de natureza osmaniana, partindo daquilo que nós chamamos de Marco Zero. Esses armazéns foram construídos nas primeiras décadas do século XX, dentro desse grande projeto de modernização dos portos brasileiros, pelos quais o Porto de Santos passou, o Rio de Janeiro também passou, vários outros portos passaram. Mas no Recife significou essa grande área de aterro, aqui à frente, e a construção desses armazéns, além de uma série de outras obras, a modernização justamente esse grande empreendimento imobiliário e todo o sistema de infraestrutura coordenado por Saturnino de Brito e sua equipe. A proposta de Zeca Brandão é transformar esses equipamentos em equipamentos de uso cultural, de serviços, mas todos eles dialogando com a calçada, dialogando com o chão, fazendo com que essas edificações tenham uma integração direta com essas calçadas, com esse cotidiano, que no bairro do Recife não é tão intenso assim, mas a perspectiva era fazer com que essas edificações hoje opacas, cegas com relação à via pública, se transformassem agora como elementos de diálogo pelos novos usos e com as faces prometendo, de certa maneira, criar interesses novos de investimento na face oposta a essa via, Casa Alfredo Lisboa. Aqui são alguns exemplos de desenho urbano que se promove uma redução do fluxo de veículos, a velocidade do fluxo de veículos para permitir essa passagem de pedestres. É, de novo, um grande exercício da frente d'água. A solução de intervenção dos armazéns para permitir a inserção de restaurantes, escritórios, etc. E mais ao sul, na ilha de Santa Rita, em Santa Rita, a construção de uma marina que havia sido prevista no projeto Recife Olinda também. Essa edificação que está aqui é o Pescado Silveira. O Pescado Silveira, na sua origem, exatamente nessa parte linear aqui embaixo, tem um traço de Luiz Nunes. Dificilmente ser comprovado, porque já sofreu transformações muito grandes. Mas, por essa razão, existiu um certo cuidado e uma certa observação inclusive por força da própria Amélia Reinaldo, no projeto de Recife Olinda, mas logo em seguida por parte dos órgãos de preservação no Recife. A intenção do grupo do Núcleo Técnico de Operações Urbanas foi lançar uma proposta alternativa àquela que uma grande empreiteira já havia oferecido, que era a construção de um grande edifício cruzando toda essa face, com, se não me engano, 8 pavimentos, para um grande equipamento hoteleiro de centro de convenções, que de fato será construído, me parece, muito em breve. Então a proposta do núcleo é procurar manter alguns desses traços originais,
mas principalmente garantir uma horizontalidade e uma perspectiva para o mar desses vazios que eles propõem. Uma coisa importante a ser tratada é que esse trecho fica exatamente na ponta da ilha do Recife, digamos, do Istmo, e aqui é justamente a borda do Capibaribe. Originalmente, antes da ilha ser transformada, antes do Istmo se transformar em ilha, deixa eu mostrar aqui um pouco a vista aérea para que vocês tenham um pouco a percepção disso. Esse é um grande Istmo, o chamado Istmo de Olinda. Esse trecho da cidade teve um acréscimo muito grande por aterros sucessivos, mas nessas obras, durante o século passado, foi feito um canal aqui que transformou o Istmo em ilha. Ilha do Recife. Portanto, os cursos principais, o Beberibe e o Capibaribe, eles se juntavam por aqui e a Foz seria exatamente nesse ponto. Para o Estado, extremamente importante, grande estuário, principalmente para o Capibaribe, que é o rio integrador, vamos dizer assim, que vem do Agreste até o centro do Recife. Esse seria um ponto importante que, na proposta dos arquitetos do núcleo, transformaria numa grande praça e a perspectiva de ter uma espécie de um balão que o sujeito subiria, viria a cidade, etc. Mas seria uma espécie de celebração desse ponto importante e que sempre foi negligenciado. Deixa eu mostrar aqui um pequeno filme de divulgação. Desse conjunto de armazéns, alguns deles previstos para cultura, serviços, um deles será o Centro Cultural Luiz Gonzaga, projetado por Brasil Arquitetura. Esse conjunto recebe recursos do governo federal e, curiosamente, ele rompe essa concepção inicial do projeto. Eu vou mostrar exatamente quando isso vai aparecer. Ainda bem que o som não está aí tocando. Está passando porque a musiquinha não é nada agradável. Mas aquela musiquinha de fundo, nada. Então a perspectiva é manter o perfil dos mercados, dos galpões, e aqui está a intervenção do Brasil Arquitetura, onde se faz um deslocamento de um armazém existente, a demolição do armazém existente, uma reconstrução do perfil do mesmo armazém e a introdução de uma nova edificação com características muito próprias, contemporâneas, vamos dizer assim. Portanto, há uma discussão muito grande do ponto de vista da demolição desse objeto, uma reconstrução de um objeto praticamente igual, particularmente no contexto do patrimônio histórico local, no qual o próprio núcleo havia solicitado o deslocamento de uma linha de trem que faz justamente o transporte de cargas, o deslocamento de 20 centímetros, e o IFAM local não aprovou. Mas, alguns meses depois, o IFAM nacional aprova a demolição de um armazém, a reconstrução desse mesmo armazém, noutras circunstâncias. Isso é um conflito muito grande entre o que se compreende como bem patrimonial do ponto de vista do patrimônio local e do patrimônio federal. Eu fiz questão de mostrar esse vídeo, não exatamente pelo que ele mostra, mas como um instrumento de propaganda do Estado, e que nós vamos ver logo em seguida, se a gente vai ter agora, se não à tarde, o mesmo instrumento utilizado pelo mercado imobiliário para a venda de um produto muito próximo e complementar a ele. Complementar porque faz parte desse grande projeto do Recife Olímpico, não que façam parte do mesmo projeto do núcleo ou do governo do Estado. Essa linha de trem aí que seria deslocada 20 centímetros.
terminado aqui. Bom, é isso que eu ia fazer, é só terminar aqui.